a gente teve um oficial de justiça aqui, que chegou com uma petição para interditar o evento. Ontem a gente já passou do horário, e hoje, se nós passarmos do horário, nós temos um hospital, o problema todo começou no hospital. A gente recebeu 2 ligações e veio um oficial de justiça. Eu, por mim, total com vocês, cara, teria música tranquilo. Só que eu estou com esse problema. A gente recebeu esse aviso, beleza? De interdição do evento. Aí, pô, eu pedi a força de vocês, a gente não tem amanhã, olha só, a gente recebeu uma autorização, como amanhã é a festa de encerramento do evento, a gente pode ir até as 2 horas. Nós vamos receber uma autorização para fazer uma festa de encerramento do evento, entendeu? Então, não é decisão nossa, não querer música, tanto que a gente botou o cenário digital aqui, entendeu? Não é uma vontade nossa.